tem problemas que também não parecem esses problemas aqui. Existem homens maus, sem alma e sem coração, que alguns homens ateiam com determinação, só que o momento é de caos. Porque a população, na brincadeira sinistra de esse ladrão, não sabe ao certo quem é. Quem é herói, quem é o vilão? Não sabe ao certo quem vai, quem vem na cor. Vacas que mais pareciam balas.